Não podem se esconder pra sempre. Força total! Reduzam eles a... Não podem nos impedir. Ninguém pode! Te dei uma força. Cuidado! Usem a arma! A arma! Eu e Kilolog com a Su. Recobrarmos o que é nosso por direito. De vocês? O poder que os guardiões roubaram de nós. Nunca foi de vocês. O poder sempre foi dos guardiões. Eles nos traíram. Como traíram vocês? Este poder é o nosso destino. No dia mais claro, na noite mais escura, nenhum mal escapará à minha visão. Ah, e aqueles que cultuam o mal? Temam o meu poder, a luz do Lanterna Verde! Escolhemos bem quando oferecemos a você o anel. Obrigado, John Stewart.